Minhas amigas e meus amigos. Oi, Job. Olá, gente, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Começando mais um vlog, né, Job? Glória a Deus, né? Começando mais um vlog aqui, né? Nós estamos indo ali em Piauí, né? Deixamos as crianças lá com a tia hoje, porque, gente, ó, claro que vai ter surpresa pro Maico. Uhul, né, Job? Com certeza, né? É como o Maico falou, gente, não é bem uma surpresa, mas é uma surpresa porque ele não vai ver a decoração de nada. Ele sabe que vai ter uma festa que eu falei que a gente ia fazer também pra ele, né? Que ele merece muito. E, gente, vai ser surpresa que ele não vai ver nada, não vai saber o que vai ter. Então, prepare o coração, Maico, porque vai ser muita emoção. O dia tá maravilhoso de lindo, olha, um solzão, tá agora à tarde, né? A gente veio na hora do almoço, a gente deu almoço pras crianças e viemos, né? A gente não almoçou ainda, né, Job? Só a gente não almoçou. E aí, olha, gente, o portal da cidade aqui, ó, que lindo, gente. Itajibá, terra boa pra morar. Eita glória. Aí, ó, que da hora, gente. Nossa. Então, vamos às compras, né? Comprar tudo que vai precisar pra festinha dele. Vai ser algo simples, né? Mas vai ser com muito carinho, de coração, né? Vamos ainda fazer, dar o nosso melhor nessa surpresa pro Maico, tá bom? A gente vai comprar bexiga, comprar decoraçãozinha, várias coisinhas que vai precisar pra poder colocar lá. E eu vou fazer o bolo, gente. Meu Deus do céu. Gente, tô com muito medo, porque, né, ultimamente minha mão não tá muito boa pra poder fazer bolo. Deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo no canal. Bora preparar essa surpresa aí especial pro Maico. Chegamos aqui agora em Piauí. Gente, tô procurando uma camisa aqui pra dar de presente pro Maico. Vi aquele short bem colorido. E essa aqui é a cara dele, ó. Essa é a cara do Maico. Eu achei que vocês acharam também. A boca é de marca, vocabulário. O pano é maravilhoso, né? Bem. Acho que combina com o Maico. Acho que vai ser essa mesmo, o pano já. É muito bom. Eu achei. É grosso o pano, assim. Eu achei a cara do Maico, mas tô com medo dele não gostar, gente. É muito difícil comprar roupa pros outros. Se ele não gostar, dá pra ele trocar, né? Depois, né? Ai, segura essa aí, porque eu tô olhando aqui ainda, gente, algumas. Olha essa aqui, deixa eu ver. Mas essa cor aqui. Acho que ele não vai gostar, não, porque ele não tem mais dessa cor. Eu achei a mesma marca, é? É, a mesma marca, até o pano é igual. 107 essa aqui, essa aqui tá 97. Bonitas as duas, vamos ver. Gente, me ajuda, eu vi essa blusa aqui, menina, eu gostei tanto. Falei, sabe como é que vai gostar? Que é diferente, gente. Ai, meu Deus, eu tô com dúvida, tô com medo dele não gostar. Aí, né, acho que esse aqui ele vai gostar. Também tô com medo, na verdade. Vou levar as duas, gente. Comenta aí, eu achei a cara do Maico, não sei porquê. É, eu achei a cara dele, sei lá, achei diferente, assim, escolada. Ah, achei bonita. Tá só com uma pequena manchinha aqui, acho que é sujeirinha. Bem pequenininha. Ah, tomara que ele goste. Vamos pagar já, porque a gente vai pra outro lugar agora pra poder comprar as coisas da festa. Minhas amigas, né, compramos o presente do Maico, fizemos um lanchinho básico. E agora a gente tá indo lá na doceria comprar as coisas, né, tipo bexiga, essas coisas, né, Job? Sim. Então bora lá? Vamos pegar o que precisa, né? Bora lá então. Aqui é o mesmo lugar que eu comprei as coisas da. Foi do que mesmo que eu comprei? Do aniversário da Lara, né? Foi. Mesmo lugar. A gente vai deixar o carro aqui. É, naquele ali, lugar rosa lá. Na verdade, embaixo é amarelo, né? Tô cheiroso, ó. Lá vem hoje, gente. É, tá bonito mesmo. Vamos lá. Gente, fiquei tão feliz que vocês compraram a progressiva pra poder fazer o cabelo de vocês. Gente, manda foto quando fazer, tá bom? E você que não comprou ainda, se tu tá em dúvida, amiga, não deixe de escolher outra, a não ser a Fashion Gold, tá? O link tá aqui embaixo, tá com promoção no meu link. E, meu cabelo, eu lavei e saí, gente, de casa, saí com o cabelo molhado. Ó como é que tá, fica muito bom. Eu não gosto quando usava progressiva, tipo, com formol, que ficava aquelas pontas assim, tipo espigadona, sabe? Essa aqui não, o cabelo fica bem natural, parecendo que é desnatural. Muito bonito, fica bem brilhoso. Então bora lá. Se você quiser comprar a sua, tá aqui embaixo, tá bom? Aproveita. Final do ano agora, fica lindona, querida, pra agradar o maridão, né, amor? Com certeza. Porque, ó, fica diferente, fica bonito, né? É, é ali, gente, ó. Bora lá na casa mix. Inglês e espanhol, é mix.
Qual esse? Aqui. Ah, esse tamanho normal, 6 inscritos. Começa a pegar os copos, gente. Já chegamos aqui, né? O copo vai ser um desse aqui mesmo. Vai sobrar tanto, que é pouca gente. Ô, gente, eu não vou levar a colher, essas coisas, porque eu acho que tem lá em casa que eu comprei pro aniversário da Lari. Entendeu? Aí se por acaso eu dei pra alguém, é que eu não lembro. Aí qualquer coisa eu compro depois por lá mesmo. Tá? Vou pegar pratinhos agora. Agora a cor. Agora eu tô em dúvida que cor, amor. O que você acha que a gente faz pra ele? Branco mesmo. Branco? Será, mano? Vai faltar uma corzinha? Ô, filho, eu que vou fazer o bolo, nem eu sei. Gente, eu vou fazer o bolo, nem sei como é que eu vou fazer, não sei nem fazer bolo de festa. Branco. Já tem que pensar numa cor, né, pra poder combinar as coisas, né? Ah, eu gosto de cinza. Assim, cores assim, neutra, nem gosta. Que tal? Tá feio? Eu acho que feio. Mas branco também. Gente, ó, vou escolher o amarelo, que é mais bonitinho, né? Então não vai ser mais o branco, não. Acho que 3 dá, que é 30. É, amarelo é mais bonito, né? Do que preto ou outra cor. Isso é amarelinho, tá bom? Que ele também gosta de amarelo. Então você é amarelo. É, isso. Geralmente o chantilly é branco, né? Então eu pensei em fazer um chantilly branco, aí colocar alguma decoração por cima, né? E aí vai ser decoração de outra cor. Mas eu vou ver se eu acho alguma... Aquele tipo de pigmento que coloca no chantilly, sabe? Aí dá pra poder brincar um pouco com as cores, né? Vamos ver aqui. Ah, vou pegar também agora o guardanapo, ó. Vou escolher um aqui bonitinho. Gente, vou pegar um guardanapinho, tá? Ah, meu Deus, pensei que era 99, é 8,99. Vou pegar você assim, um amarelinho, pra poder combinar. Amarelinho vai ter. Ah, tem aqui, ó, o último. Ainda bem que tem, ó, vou pegar esse aqui. Pra fazer da Copa. Ah, fazer logo da Copa, né? Amarelo e verde, tá usando, gente. Gente, vou pegar aqui agora um corante, tá? Pra poder colocar no chantilly. Ih, eu tô pensando em pegar amarelo também, porque se eu pegar verde ou azul, vai parecer copa, né? Tipo, amarelo com verde, tipo assim. Então vou pegar amarelo também. Vou ver se eu acho aqui. Eu não entendo nada disso aqui, gente. Misericórdia. Eu entendi quando eu fazia pão de mel pra vender. Perolada aqui é o quê? Tinta pra escrever. Ah, não, é pra escrever não. Acho que é esse aqui. Preto. Deixa eu ver. Gente, eu não vou levar mais corante. Acho que eu vou levar um glitter. Esse aqui é de comer, né? Eu acho. Deve ser, né? É. Dourado. O que, que eu vou fazer? Vou passar o chantilly. Tô pensando assim, um bolo. Jogar um pouco de glitter. Depois eu vou fazer o que mesmo que eu esqueci? Eu falei? Você falou que vai jogar por cima o glitter, né? Ah, raspa de chocolate, gente. Já vai esquecer mais do que eu. Raspinha de chocolate e depois por cima. Ó, aqui tem várias barras de chocolate, gente. Só que, como vai ser só umas raspas, não sei se precisa levar isso tudo, né? Porque, deixa eu ver. Cobertura fracionada. Chocolate meio amargo. Só quer levar, né, Job? Logo assim, né? Que a gente pode dar pra outras coisas, né? Sim. Se quiser fazer brigadeiro, se quiser fazer outras coisas, dá pra usar depois, né? Ó, quando a gente fazia pão de mel, era esse aqui. Era essa, não era? Era. Vou pegar também, gente, esse aqui, ó, que é um granulado amarelo. Porque vai que, né, gente, dá alguma coisa errada. Né, Job? Amarelo e verde, ficar legal. Amarelo, mas vai ficar tipo copa, né, do mundo. Então, nessa é a minha intenção. Mas porque vai que dá alguma coisa errada, tá com granulado amarelo por cima. Gente, eu não sou boleira, não. Tô até vendo. Péssima decoração. Eu não tenho muito dom pra isso, não. Gente, vai me perdoando, né? Porque eu não tenho dom pra decoração, nem o Job. Olha, pronto. Aqui, ó, a decoração. Ó. Será que fica muito... Só pra vocês verem as ideias, gente. É. Ela disse que tá... É bonito isso aí. Oxe, não é bonito, não. Misericórdia. Vou colocar no bolo. No bolo do Mike. Oxe, pô. Do ladinho assim, a florzinha. Uma em cima, uma embaixo. Me responde aí, gente. Se isso tá bonito. Oxe, gente. Será que eu tô tão ruim assim em decoração? Eu imaginei que ia ficar bonito uma flor de um bolo amarelo. Mô, será? O jovem tá me zoando aqui, gente. Porque ele tá falando que é um bolo masculino, né? Não vai combinar colocar a florzinha. Né? Mas eu vou pegar também agora um chantilly. Aqui, ó. Tá R$18,50, tá? Vou levar logo esse chantilly. Colocar na geladeira, chegar em casa, né? Agora do lado de cá, deixa eu ver. Acho que aqui não tem mais nada pra pegar, não. Como eu falei, vai ser coisa simples. Vou pedir antes do Rodrigo, porque o Rodrigo vai me ajudar. Porque, ó, sou péssima pra decorar. Gente, eu sou ruim demais pra essas coisas. Ainda bem que o Rodrigo vai me ajudar a arrumar lá amanhã. Então, gente, eu dei ideia pra Dani, né, pra nós pegar um estouro. Sabe aquele estouro de feio, né, pra estourar nada, pra sair os confetes? Tipo esse daqui, né? É tipo esse, assim. Meu, acho, esse aqui é o quê? É muito legal, só não estoura em cima do bolo, né? É. Tem que estourar, é. Vamos
né? Tem que ver um aqui, gente, pra poder não sujar. Ih, vai sujar toda a casa. Mas é legal, vale a pena, né? É, tem aspirador, mas menino. Agora tem que ver um, pra, tipo assim, se cair em cima do bolo, não tem problema de comer. Vamos ver aqui um, gente. Ver quanto que tá. Então, gente, a nossa decoração incrível, né? Agora nós vamos escolher esse balão, né? Amarelo e branco. Será que vai combinar? Ah, eu acho. Tem várias coisas aqui, né? Tipo assim, que a gente pensa no Mike, né? Sabe qual que ele iria gostar? Mas, tipo assim, tem umas coisas que eu acho muito forte, ele não vai gostar também. É porque o Mike, ele gosta de cores neutras, né, amor? Cores neutras, ele não gosta de cores muito cheguei, né? Muito forte. E amarelo é cheguei. Só que amarelo tá bem cheguei. Mas amarelo é cheguei. Com branco, né? É. Aí fica mais ou menos. Só que a questão é porque eu lembrei das vasilhas dele amarela que ele tem da US. Aquelas vasilhas amarelas, nem bem. Então, se ele tem aquele tanto de pote amarelo, ele gosta de amarelo. Ele gosta, né? É. E branco, né? A casa dele é branca, ele gosta de branco. Tipo assim, tem cores neutras, como cor café. Mas olha como é apagado. Ah, não. É. Desculpa, amigo, se você não gostou. Amarelo, nós tá, o tom que tá prevalecendo sempre é o amarelo das coisas, né? Que nós tá pegando. Se você não gostou, começa a gostar, porque vai ser amarelo. É, vai ser amarelo e branco. É. Chegamos aqui na nossa cidade. Vou passar no mercado pra poder pegar as coisas do bolo agora, tá, gente? Então, vou logo lá e pegar. Depois aqui do mercado eu vou pegar as crianças. Tá um trânsitozinho aqui. Ô, gente, eu peguei aqui a farinha de trigo. Vem que tô aqui no mercado, né? Peguei essa farinha de trigo e 3 massas de bolo de coco, tá? Agora eu vou pegar o restante das coisas, né? Em casa tem ovo já. É, vou ver, peraí. Ó, gente, tá aqui as coisas. Eu acho que é só isso, gente. Eu não tô lembrada mais de nada, nem o job. Nós estamos indo pra casa agora, a gente vai pedir, encomendar o salgado, né, Job? Sim, e os bolinhos que nós vamos pedir também. Queijo, né? É. E é isso. É pãozinho, né? É pãozinho. É pãozinho de queijo que fala aqui na Bahia. Isso. Então bora. Gente, vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou, tá? Eu passei no mercado, eu peguei uma tinta pra poder pintar meu cabelo preto azulado, que já saiu, né? Isso aqui é tipo uma. Como é que fala? É sem amônia, né? Então ela não fica, não dura muito tempo. Ela vai saindo aos poucos, tá? Já saiu. Peguei um copo assim e um amarelo pra poder. É combinar com a festa, né? Aí peguei também um chantininho, vou colocar na geladeira já. Peguei um granulado amarelo, bexiga branca e amarela. Uma barra de chocolate, esse aqui confeiteiro, né? Da Harald, fracionada. Isso aqui que vai ter pra poder a gente jogar na hora, vai ser glitter pra todo lado. Isso é da hora, gente. A preguiça de varrer depois, né, querida? Mas vai valer a pena. Um glitter pra poder colocar no bolo, que eu quero muito colocar um glitter. A vela aqui de 30 anos, né? Um leite em pó. Desse aqui pequeno mesmo, pra colocar no chantininho. Fala, Lara, é o quê? Ó, gente, eu tava aqui sentado. Mas é que isso? É glitter, Lara, pra poder colocar no bolo, tá bom? Peguei só um guardanapo assim, né? Amarelo. E pratinho, peguei 30 amarelinho assim. O que mais? Aqui tem 3 massas de bolo de coco, né? Peguei 3. Uma farinha de trigo. 4 leite condensado, 4 creme de leite, 2 pacotinhos de coco, 3 refrigerantes e 1 pacote de bolacha, né? É isso aqui que eu comprei. E o presente do Michael, né? Que eu comprei essa camiseta que eu achei linda. O pano dela é muito bom, dá pra vocês verem, ó. Ter noção do pano dela, ela meio que estica também um pouco, sabe? Essa, uma mulher falou que é de marca, né? Essa marca aqui, ó. Vocabulário, tá? Essa aqui eu achei linda, achei a cara do Michael. Tomara que ele goste, gente, porque, ó, comprar roupa pros outros é difícil, viu? Mas é bonita, gente. Achei bonita. Achei a cara dele. Essa blusa, não sei por quê, mas achei a cara dele. E essa aqui também, que eu gostei muito. Achei a cara dele, gente. Estilosa, assim. Só que eu não sei se isso aqui tem algum significado, tá falando pro Job. Tomara que não tenha, porque eu achei bonito esse ursinho aqui. E assim, ó. Achei bonito isso aqui. Toda branca, assim. Aí eu peguei essas duas, se ele vai gostar. O Job tava dando ideia de fazer assim. Dar só essa aqui primeiro pra ver qual que vai ser a reação dele. Se ele vai gostar ou não, achar estranho ou não, né? E depois a gente pegava e dava essa aqui. Eu vou ver como é que eu faço. Então, foram essas comprinhas, né? Vou organizar aqui. O que eu não comprei, gente, é porque aqui já tem, tá? Aqui as coisas que eu trouxe da casa da tia, com as coisas das crianças. Vou organizar tudo aqui. Mas a casa tá toda limpinha, mas tudo organizado. Aí aqui, ó, tem um monte de ovo já que a gente, né, comprou. Vários ovos pra poder fazer o bolo também. Tem mais uma cartela que eu comprei. Vocês viram aí, também tá ali embaixo. E é isso, gente. Tô com a cara de cansado, tô com sono. Tá caindo uma chuva daquelas. Aí fora, né? Uma chuva muito forte. E agora eu vou tomar um banho, né? Trocar de roupa, descansar. Dei banho na Lari já. Lucas tomou banho, já tá dormindo.
Vou finalizar o vlog de hoje por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Me segue no Instagram, tá bom? Me acompanha aí em breve a festa do Maico. Amanhã vai ser os preparativos, vou assar, vou fazer o bolo, vou encher as bexigas, vou adiantar tudo amanhã. O Rodrigo vai vir pra cá pra poder me ajudar. Então eu vou adiantar tudo, porque com criança a gente é uma correria, né? Então a gente é bom adiantar logo, né? Beijo, gente. Deus abençoe sua vida, sua família. Que Deus nunca deixe faltar paz, saúde, amor e um animal em sua casa. Até o próximo vídeo. Fui!